ou na Priscila, escreva aí. Se compreende que hoje eu estou sem saco para aturar seus babaquis, hein? Vamos lá, escreva. Paris, cidade colosso. Paris, cidade do esmo. Porque em Paris, cu é pescoço. Mas aqui, cu é cu mesmo. Então, Priscila, a senhora está se aperfeiçoando cada vez mais na arte de fazer merda. A senhora escreveu um texto que é absolutamente a coisa mais babaca e mal escrita que eu já vi. Eu faço isso com o seu texto, eu rasgo ele em pequenos pedacinhos, faço confete e vou explicar pra você como é que você faz um texto, dona Priscila. Vamos debater melhor. Me aguardem. Pourquoi você vacile, Priscila? Pourquoi tu pises na bola tola? Pourquoi so fastolis, buris? Pourquoi me sacanei, me crei? Pourquoi você vacile, Priscila? Pourquoi so fastolis, buris? Pourquoi les imbéciles, Priscila? Pourquoi so baba qui se me dis? Ele que era do macho, botão e do batão e foi pra Praça 11. Conheceu um brasileiro, comprou um sutiã, encheu de cigane. Pourquoi me faz palhaço à Montparnasse? Pourquoi me faz pastel à Tour Eiffel? Pourquoi se dis Asner au Sacré-Cœur? Pourquoi son d'Avechame à Notre-Dame? Pourquoi fasse minha thèse mayonnaise? Pourquoi me fasse beber comme un gambard? Pourquoi me fasse cantar à Marseillaise? Pourquoi me fasse sentir petit pois? Só pourquoi l'envêt à Paris et le seu armário se esconder? Pourquoi me faz pastel à Tour Eiffel? Pourquoi son désastre au Sacré-Cœur? Pourquoi son avichame à Notre-Dame? Pourquoi faz minha thèse mayonnaise? Pourquoi me faz verer comme un Sentir petit pois.